Bumini de uma ideia genial, sem igual, sensacional. Jax, Jax, o que você vai inventar agora? Vou criar um parque de diversão, cheio de magia e emoção, para a criançada se encantar, mal posso esperar pra começar. Como assim, como assim? Quero ver você explicar. Olha só minha ideia de gênio, não tem como errar. O gangue vai ao palco, malabarismo vai mostrar. A Zorro vai assustar, as crianças vão gritar. A Bubble na cantina vai fazer pipoca estourar. E o Kaime com a mágica todos vão admirar. E o Kinger, ao Kinger, vai ser o bobo a brincar. E o Jax e eu, qual será meu papel? Você, a você, vai ser a boba da corte. Vai ser a boba da corte. Vai ser a boba da corte. Não vai ficar assim. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais conteúdos como este. Obrigado por assistir e até a próxima!